Hoje nós vamos fazer simplesmente o maior desafio de 24 horas do futebol. A produção separou 24 desafios e, de verdade, eu não sei qual é nenhum deles. Então, vamos começar? Bom, Luizinho, o desafio é de futebol. Então, a primeira coisa que você precisa arrumar é uma bola, né? Uma bola, na casa de um jogador. Claro. Então, vem comigo. Bom, Guilherme, eu não sei se você conhece, mas aqui em casa, né, como eu sou jogador, tem um estante de futebol. Que tem até troféus de futebol e melhor jogador dos Estados Unidos. E, mano, o que você procura tá exatamente aqui. Exatamente isso que você queria, né? Então, primeiro desafio concluído. Tá, mas Luizinho, e essa roupa sua? Você precisa se vestir igual um jogador, né? Pra jogar bola. Mano, então eu tenho que trocar de roupa? Claro, esse é o segundo desafio, tá. Vai. Mano, pronto. Tô igual um jogador? Boa, Luizinho. Agora eu vi, hein? O que, que é isso aqui? Até uma caneleira? Ué, jogador tem que usar caneleira, né, aqui, filho? Caneleira, pra não machucar a canela. Tá certo. Agora o próximo desafio é arrumar um campo de futebol, né? Um campo de futebol? É. Então, peraí. Pronto. Acho que eu completei mais um desafio, né? Temos a bola, o campo e temos até dois gols, olha. Tem quase de primeiro. Então bora pro quarto desafio, é só fazer um golzinho, simples. Um gol, tipo eu chegar aqui assim e... Gol! Pronto. Quarto desafio concluído. Bora, quinto desafio é 15 embaixadinhas, ainda 15 tá embaixadinhas. Bem tranquilo, vai. Pode começar? Pode começar. Então tá bom, vou começar, hein. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Pronto, 15 embaixadinhas foi fácil. Tá, o sexto desafio vai ser 10 embaixadinhas com cada perna. Será que você consegue? Alternado assim? Alternado, tá. Isso. Uma, duas, duas, três, três, quatro, quatro, cinco, cinco, seis, seis, sete, sete, oito, oito, nove, nove, dez, dez! Muito fácil! Peraí, você ainda não se inscreveu no canal? Então vamos fazer um combinado? Se eu acertar o travessão daqui de letra, você se inscreve no canal. Acho que você vai ter que se inscrever e deixar o like nesse vídeo. Tá, já vi que você é bom nas embaixadinhas, mas agora eu quero ver um gol do meio de campo. Será que você consegue? Tá, do meio de campo? É, dessa linha aí, ó. Bom, o meio de campo é meio longe, né? Mas eu acho que eu vou conseguir. Vamos lá. Meio de campo. Vamos lá. Tá, fazer o gol do meio de campo não seria tão fácil. Mas sem goleiro, eu consigo. Mais um desafio concluído. Tá bom, Luizinho, eu vi que você consegue acertar o gol. Então vou complicar um pouquinho mais as coisas. Ah, mano, para. Será que você consegue acertar o travessão do meio de campo? O travessão? É, só aquela barrinha lá de cima. Eu acho que eu consigo. Vamos ver. É, mais um desafio concluído muito facilmente. É, eu confesso que tá difícil de achar alguma coisa que você não consiga fazer, mas vamos ver se consegue fazer embaixadinha com a coxa agora. Eu quero 20 embaixadinhas com a coxa. 20 com a coxa? É. Tá, então vamos lá. Uma, duas, três, quatro, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Décimo desafio concluído, foi isso? Não sei se foi o décimo ou não. Bom, já que esse é o décimo desafio, vou fazer um desafio que só camisa 10 consegue fazer. Olha o número da minha camisa. Não tem número aí, não. Tiraram 10. Que é um gol de bicicleta, será que vai? Gol de bicicleta? Manda então, Guilherme. Muito fácil. Boa, agora pro 11º desafio, eu vou querer um desafio de velocidade, porque camisa 11 é só jogador rápido, né? Tá, e qual vai ser esse teste de velocidade? Ó, eu vou chutar a bola lá pro outro lado e você vai ter que chegar no gol antes que a bola entre lá. Então bora, tá preparado? 2, 3 e... Tá tão cansado assim? Não chegou nem na metade ainda. Mas esse teste de velocidade me cansou. Mas o importante é que eu consegui, né? Conseguiu, mas foi por pouco, tá? Aproveita que você tá sentado aí e já manda o 12º desafio, que é embaixadinha sentado. Embaixadinha sentado. É, eu quero pelo menos 15 embaixadinhas sentado. 15. Será que consegue? Tá, então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Quase mandei um freestyle aqui, ó. Muito fácil. Boa, vem cá. Vamos pro 13º desafio agora. Ai, meu Deus, é muito desafio, mano. Calma que chegou na metade já. Qual que é o próximo? Eu quero um chute daqui lá no gol. Será que vai? Daqui? Lá naquele gol? Uhum. Mano, olha a distância disso. Acertei. Eu confesso que eu tô desistindo já de achar algum desafio que você não vai conseguir, viu, Luizinho? Não tem nada, mano. Eu sou o rei do futebol. É, então vai lá buscar a bola que o próximo acho que você não vai conseguir, não. Qual que é o próximo? O próximo você vai ter que fazer um freestyle. Ah, tá. Qual manobra de freestyle você quer que eu faça, Guilherme? Eu quero que você faça uma volta ao mundo. Será que vai? Volta ao mundo? É. Ah, pera aí que eu vou começar. Não, Luizinho, não é isso não. Não é isso, não. Você é um jogador de futebol que não sabe o que é uma volta ao mundo? Eu ia dar uma volta no mundo. Não, volta no mundo é isso aqui, ó. Ah, tá, mano. É porque a gente que joga futebol, sabe? A gente chama de girinho. E é muito fácil fazer. Tem dois jeitos. O primeiro que a gente pega a bola aqui e faz. E o segundo que a gente tá fazendo embaixadinha aqui e manda. Vixe, a bola foi pra lá. Mais um desafio concluído. Ah, é? Então eu quero ver se fazer dois agora. Dois? Tipo, seguidos? Tá, eu vou tentar. Assim? É, Luizinho. Tá muito fácil esses desafios, Guilherme. Eu preciso que você melhore, sei lá. Talvez trocar de bola ou trocar de ambiente, porque aqui eu tenho certeza que eu vou fazer tudo. Tá, então bora fazer só o último desafio nesse ambiente que eu tenho certeza que você não vai conseguir. Qual que é? Quero 20 embaixadinhas, só que agora com a cabeça. Mano, você sabe que eu faço até 1000, né? É, foi até mais que eu pedi. Muito fácil. Eu tô cansado. Bom, Luizinho, eu confesso que minhas ideias acabaram. Eu acho que agora eu vou deixar pra galerinha comentar quais outros desafios com a bola você deve fazer, porque eu já não tenho mais nenhuma ideia. Então tá bom. Galera, deixa aqui nos comentários qual desafio de futebol. Que tiver qualquer coisa a ver com futebol, eu preciso fazer, que eu vou fazer.